Matei, consegui. Consegui, três baixas sem mira. Cagada da porra, velho. Peguei uma dupla. Achei que era morte dupla. Tá, eu vou aprender a jogar com charma, foda-se. Qual? A nova metralhadora que é muito rápida lá. Olha esse cara, mano. Nossa senhora. Pegou muito, hein? Pegou muito. Nossa senhora. Consegui. Consegui sem mira, velho. Deixa eu ver se vai aparecer lá pra mim. Nossa, a mira deve ser muito boa pra ter esse critério, cara. Você tem essa munição? Vai munição lá. Vini. Oi. Vai na munição da Uzi. Na Uzi, cadê? Uzi. Eu tenho. O que é carregadores 50 projéteis? É 50 balas. Enquanto você vai poder tirar equipado 50 balas. Com carregadores de 50 projéteis, obtenha 3 baixas sem mirar em 5 partidas. Sim, é assim, funciona assim. Você tem que deixar o equipamento dela, você tem que usar essa munição de 50 projéteis para você liberar essa próxima munição. Então, mas eu acabei de fazer isso, cara. Eu acabei de matar 3 sem mira. Mas lê ela inteira. É só munição que você precisa? Ah, lembrei o que você tem que fazer primeiro. Eu acho. Vai no cano. Vai ver qual é o último cano lá. Como assim o último cano? É que não deve ter aparecido ainda pra você liberar o último cano. Não, pô. Não tá. Só tem um, tá, que é tipo pra... de um desafio, tipo de um escudinho com duas armas. No cano? Não, do coisa. Da munição. Ué? Não, ó. Então, da munição. Pera aí, vamos rapidinho. Lá, pera aí, deixa eu mostrar pra você, pera aí, rapidinho. Ó. Ó, vamos lá então, ó. Aqui munição, tá vendo? Ó? Parece isso daqui pra mim. Carregador 4, 32 projéteis. Ele me disse que eu tenho que estar equipado com um de 50 e 3 baixas sem mirar, certo? Aí você pediu pra eu ver cano, né? Aqui cano, ó, como tá. Tá esse sinalzinho da cruz aqui. Carabina Pro e tal. Estéreo desbloqueio. Mas uma coisa não tem a ver com a outra. Tipo, munição é uma coisa, cano é outra. Tá, já identifiquei o problema. Primeiro que você não tem munição de 50 projetos, você tem que liberar ainda. Ah, é verdade, disfarça. Então tem que evoluir com essa arma bosta até. É o último carregador antes desse aí. Nossa. É 50 projetos. Então já dá play aí que vai ter. Mas só são. Tem um de 40, tem um de 50 e tem o outro que é o desafio. É, eu quero do desafio. Aí o outro que você vai ter que liberar, que é o cano, você vai ter que usar, se não me engano, a coronha de madeira e mais esse projétil de 45 que você vai liberar, que é o desafio para você liberar o cano, que o cano também, deixa eu ver aqui o dano. Ó, o cano dá uma precisão muito alta, um alcance muito alto e um controle muito alto. Ah, mas ela vale a pena, ela tem um saque muito rápido, cara. Beleza. Peraí, deixa eu só trocar. Pera aí, só um minutinho. Ó, controle dela, mobilidade altíssima. Então se subir esses caras aí já era. Ela vai virar a melhor arma do jogo. Sim. Pera aí, deixa eu só arrumar o equipamento aqui, Dan.
Pera aí, rapidão, deixa eu arrumar aqui. Vamos lá. Uma arma boa, mas por ser boa, eles colocaram esses desafios aí, então é porque é boa mesmo. Certeza. Mas vamos em telinha fechadinha. Essa daí já não rola. Essa rola? É muito longa. Pega as pequenininhas. Essa arma realmente que você tá usando aí, ela é foda, cara. Ela é boa de média distância, de longa esquece, cara. Não, não, ela é boa de curta. Eu acho que média ela ainda sofre. Aumentei os projéteis dela, que é 40. É que a cadência de tiro dela é... Ixi, grave, não pode parar. Sai na hora errada. Aí. Depois dessa eu vou pegar uns 30 minutinhos aqui de descanso, tá? Tem um negócio pra fazer. Se quiser ir jogando. Eu adoro o Thunder, adoro o Thunder. Esse vai ser o primeiro filho da puta que eu vou matar. Bateria acabando. Aê, liberou vital. Inimigo no escritório. Marquei o alvo, joguem lá. Ainda vai, ainda o míssil cruzador. É isso que eu queria. Na mosca. Caralho.
americano tem muito. Isso é cruzador inimigo. Aqui é Cavaleiro 3, estamos sob ataque. Mano, tá todo mundo na base, que ridículo. Mano, vou pegar esses caras, velho. Vou pegar esse cara. Fante inimigo acima. Ah, mano, o cara não mata, o cara é lixo do caralho. Vai tomar no cu. Da puta. Fante inimigo acima. Salve. Merda. Pacote de ajuda aqui no bocadinho. Cruzadorzinho. Boa madrugada. Partiu. Partiu. Te amo, tá bom? Te amo, Vina. A gente tomou o controle. Dorme com Deus. Amém. Dorme? Que história é essa que dorme, né? Tá. Não, não, pode deixar aqui. Tá. Boa noite, Vini, pra você. Boa noite, mano. Tripla, baixa a tripla. Ai, seus camper de merda. Otário, bando de trouxa. Lixo. Tem bomba aí. Victory. Peraí que eu vou zoar os caras. Aê, caralho, de virada ainda, bando de camper lixo, caralho. Seus camper lixo do caralho, seus bosta. Virada ainda, seus trouxa. Do Yonya Yushitara Yata Mundo Mundo Kada Yatana Yushitara. Domínio total. Domínio de Uzi.